Jesus, aleluia, louvado e exaltado seja o nome do Senhor, ao Senhor seja dada a honra, a glória e o louvor, cumprimento a todos na paz do Senhor Jesus Cristo, amém? Amém? Amém. Quantos vieram aqui nesta noite para louvar ao Senhor, irmãos? Quem pode dar uma linda salva de palmas para Ele? Jesus já está neste lugar. E creio que nessa noite Deus fará coisas grandiosas e poderosas aqui no nosso meio. Convido você a se pôr de pé. Vamos estar fazendo esta oração inicial. Pedir ao nosso Deus que Ele venha estar conosco. Que o Senhor venha tocar em nossas vidas. E que o Senhor nesta noite venha fazer aquilo que eu e você não pode fazer, mas Ele faz porque Ele é Deus. A Bíblia Sagrada diz que para Ele nada é impossível. E estamos aqui para adorar ao Deus do impossível, que está neste lugar. Não deixe mais nada e nem ninguém tirar sua atenção. Mas se ligue com o Senhor, se ligue com o Espírito Santo de Deus. Porque a partir do momento que você se liga com o céu, o Senhor, Ele fala com você, toca na sua vida, e você é renovado, é renovada. E já queremos profetizar que a presença de Deus tomará conta deste ambiente. Que a presença do Senhor tomará conta deste lugar. Que os anjos do Senhor, que já estão de prontidão neste lugar, já venham guerrear, pelejar, trabalhar, operar. E que o nome do Senhor venha ser exaltado e glorificado neste lugar. Glória a Deus. Se ligue com Deus e ore ao Senhor aí aonde você está. Senhor meu Deus e Pai, queremos te dar graças, honras e louvores, meu Senhor, por estar na tua presença. Pedimos autorização ao Senhor para entrar na tua presença, para te adorar, te exaltar e te glorificar na beleza da tua santidade. Eu já quero te pedir, meu amigo Espírito Santo, toma de conta, Senhor, deste lugar. Visita cada lar, cada família. Visita, Senhor, cada vida nesta noite. Esta obra, Senhor, é para ti, meu Pai. Tudo, Senhor, que foi feito aqui, está sendo feito, é para o Senhor. Então eu te peço, Senhor, toma conta de cada espaço. E que nesta noite, Senhor, não tem lugar para outra coisa aqui, a não ser para a tua presença. Eu profetizo, Senhor, nesta noite curas. Eu profetizo, Senhor, nesta noite libertações. Eu profetizo, Senhor, salvação. Eu profetizo cadeias, correntes, cadeados sendo quebrados e espedaçados. Eu profetizo.
batizo que não é obra do inferno, há de ficar de pé nesta noite, diante da tua glória. Senhor, toma conta deste ambiente, deste lugar chamado Vajota. E eu profetizo que este lugar é do Senhor. Eu profetizo que cada família aqui é do Senhor. E que o Senhor continuará exaltando e glorificando o teu nome, meu Pai. Aqui te damos graças, honras e louvores. E que toda honra, toda glória, todo louvor seja dado somente a ti. Quem crê, diga bem alto: Amém! Dê uma linda salva de palmas para Jesus. Sente adorando, exaltando e glorificando ao Rei da Glória. Aleluia! Sem perda de tempo, já vamos começar a louvar a Deus, ao Senhor, com dois hinos da harpa cristã. Já quero estar dando aqui a oportunidade para estar louvando o primeiro hino, a irmã Jaqueline. Em segundo, a irmã Jéssica vai estar louvando ao Senhor. Glória a Deus. A igreja adore, exalte e glorifique a Deus. Os irmãos que vão louvar, já fiquem aí de prontidão para estar louvando e adorando ao Senhor. Glória a Jesus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Cumprimento o povo de Deus com o Pai, Senhor Jesus, amém? Amém. Quem trouxe a harpa cristã, vamos adorar o nome do Senhor Jesus essa noite. Hino de número 467. Glória a Deus, aleluia. Oh, por que duvida sobre as ondas do mar, quando Cristo caminho abriu, quando força tu és contra as ondas lutar, seu amor a ti quer revelar.
abençoar os irmãos com a paz do Senhor, amém? Vamos louvar os 62. Que toda a igreja me ajude, amém. Aleluia. Quantos trouxeram Bíblia Sagrada aí, irmão? Aleluia. Pegue sua Bíblia Sagrada. Abra ela no Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu João. Capítulo de número 14. Nós vamos ler a partir do versículo de número 1. Aleluia. Capítulo 14. De João, capítulo 14 de João, versículo 1. Glória a Jesus. Quem crê que Jesus está voltando? Aleluia.
Jesus está vindo buscar a sua igreja. Jesus está vindo arrebatar a sua igreja. Diz assim a palavra do Senhor. Glória a Deus, aleluia. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus. Crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lhe teria dito. Vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Mesmo vós sabeis para onde vou e conheceis o caminho. Disse-lhe Tomé: Senhor, nós não sabemos para onde vais, e como podemos saber o caminho? Disse-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Jesus é o único caminho que leva eu e você para morar no céu. Glória a Deus. Quando Jesus disse que ele é o caminho, é porque não existe outro, só existe ele. Quando ele disse que ele é a verdade, é porque existe a mentira, mas ele é a verdade. E quando ele diz que ele é a vida, porque existe a morte, mas ele veio para trazer vida, e vida com abundância. Glória a Deus. Jesus nesta noite está aqui para trazer vida para todos aqueles que deixarem ele entrar na sua vida, na sua casa e na sua família. Glória a Jesus. Feche os teus olhos e oremos ao Senhor. Vamos orar a Deus. Quero pedir aqui o presbítero Wilder para fazer esta breve oração pela palavra do Senhor. E você vai dando glória, viu, irmão? Glória a Deus, aleluia. Aleluia, glória a Deus. Cumprimento a todos com a paz do Senhor, amém? Amém. Vamos fazer oração e agradecer o nome deste Deus maravilhoso, o qual ele está aqui neste lugar. Porque a sua palavra fala que onde está dois ou três reunidos em seu nome, ele se faz presente. Então ele está aqui no meio de nós. Amém? Amém. Vamos orar. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, Deus da honra e Deus da glória, Pai soberano e eterno Deus, nosso Senhor. Neste momento, Deus, te louvamos, te agradecemos, meu Deus e meu Pai. Muito obrigado. Por todas as maravilhas o Pai o Senhor tem feito nesta noite, meu Deus. E está só começando, meu Deus. Por isso eu te peço, meu Deus, continua falando, meu Deus. Continua usando os teus servos nesta noite, meu Deus. Pois nós viemos aqui para te adorar, meu Deus. Para te exaltar, meu Deus. Assim como foi falado, meu Deus e meu Pai, só o Senhor, meu Deus, é o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vem ao Pai senão por Ti. Por isso estamos aqui, meu Deus. Tudo é para Ti, meu Deus. E assim nós te louvamos e te agradecemos, meu Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e quem crer diz amém. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Santo é o Senhor. Glória a Deus. Vamos estar ouvindo mais louvores, irmãos, ao Senhor. Quero estar convidando aqui para estar louvando a Deus. A irmã Bianca já está com oportunidade para louvar ao Senhor. Logo após a irmã Bianca, a irmã Raquel também está com oportunidade para louvar, exaltar e glorificar ao nosso Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus. Aleluia.
Aleluia. Sauda a todos com a paz do Senhor. Amém? Amém. Está surgindo aí um novo vencedor. Ele é alguém do coração de Deus. Um novo nome ouvirá sobre essa terra. Quem sabe esse nome seja o seu. Esse é alguém que o Senhor vai levantar. Talvez seja o menor que está aqui. De repente ele seja o último a sentar à mesa como fez Davi. E esse novo vencedor que vai surgir tem no peito um coração cheio de amor, capaz de perdoar quem lhe feriu e de amar alguém que só lhe desprezou. Ele é exatamente igual a você, o seu perfil é de alguém que já sofreu. Deus está anunciando um novo nome, tem grande chance desse nome ser o seu. Você se sente tão pequeno em um vale escuro e frio. O seu gemido dói na alma e traz na pele um arrepio. Você se sente tão pequeno nessa terra de gigante, aonde o doce fica amargo, porque a dor é incessante. Aonde o grande pisa no pequeno sem olhar se está ferindo ou se está matando. Aonde a escada do sucesso é tão alta que os degraus se sobem escalando. Mas é nessa terra de gigantes, dentro desse vale escuro, que Deus vai fazer você brilhar. Você pode se sentir tão pequeno, mas teu Deus é grande pra te levantar. Deus vai bradar e anunciar em alta voz no universo ouvir. Eis que um novo vencedor está chegando aí e vai impactar o mundo com a sua história. Ele surgiu no anonimato dentro de um vale escuro e frio. Venceu na terra de gigantes, grandes desafios. Foi provado e aprovado, agora é só vitória. Agora é só vitória, agora é só vitória, agora é só vitória. A prova acabou, a luta foi embora. Agora é só vitória, só vitória. Agora é só vitória, agora é só vitória, agora é só vitória, só vitória. A prova acabou, a luta foi embora. Agora é só vitória. Aí um novo vencedor, ele é alguém do coração de Deus. Um novo nome ouvirá sobre essa terra. Quem sabe esse nome seja o seu. Esse é alguém que o Senhor vai levantar. Talvez seja o menor que está aqui. De repente ele seja o último a sentar à mesa como fez Davi. Vencedor que vai surgir tem no peito um coração cheio de amor, capaz de perdoar quem lhe feriu e de amar alguém que só lhe desprezou. Ele é exatamente igual a você, o seu perfil é de alguém que já sofreu. Deus está anunciando um novo nome, tem grande chance desse nome ser o seu. Você se sente tão pequeno em um vale escuro e frio. O seu gemido dói na alma e traz na pele um arrepio. Você se sente tão pequeno nessa terra de gigante, aonde o doce fica amargo, porque a dor é incessante. Aonde o grande pisa no pequeno sem olhar se está ferindo ou se está matando. Aonde a escada do sucesso é tão alta que os degraus se sobem escalando. Mas é nessa terra de gigantes, dentro desse vale escuro, que Deus vai fazer você brilhar. Você pode se sentir tão pequeno, mas teu Deus é grande pra te levantar.
Igreja com a paz do Senhor, amém? Quem tem essa paz glorifica Jesus Cristo de Nazaré, aleluia! Com palma bem alegre, porque para o Senhor dos Exércitos, aleluia! Esta noite é noite de vitória, esta noite é noite de milagre, é noite de salvação, é noite de libertação e é noite de transformação. Orianda Ramona de Cantarai, quem crê na tua vitória, quem crê? Pode crer, aleluia, que nesta noite tu vai sair. Tu vai sair daqui, aleluia, cheio da presença do papai, porque a presença está aqui, a presença está aqui, aleluia, eita glória. Vamos louvar o Senhor, um hino bem conhecido, glória a Deus. Eu não ia louvar esse hino, mas o Senhor falou no meu coração que era para me louvar. Aleluia, eu tinha escolhido outro hino, mas é quem manda é o Senhor. Aleluia, quando Ele manda, nós temos que obedecer. Quem crê, aleluia. Eita Deus de mistério, vamos louvar o Senhor. Tenho uma palavra para você. Não desanime, oh aleluia. Tudo que você pediu a Deus já está vindo. Nesses dias Deus te viu chorar no canto escondido, oh aleluia. Você mal conseguia falar, mas Deus ouviu o seu gemido. Deixa Ele tocar na tua alma, aleluia. Mas o Deus que me enviou aqui, Ele sabe de tudo, sabe de tudo. Oh, Ramana de Cantaraie, Ele me mandou falar que vai mudar teu rumo. Glória, eles nesta noite estão enviando consolo, aleluia, pra tua alma. Deus de mistério, enxugue esta lágrima do rosto e tenha calma, vai passar, aleluia. Na igreja, vai passar. Eu sei que esta luta logo vai passar. Tá doendo, mas não vai querer parar. Não deixa a esperança em
Pai, a solução para tudo que já aconteceu. Você vai ter de volta o que você perdeu. Só não te desespere, pelo amor de Deus. Aleluia, tudo vai passar. O tempo é do Senhor na tua vida, meu querido. É o tempo de Deus, aleluia. Oh, Deus de mistério, mas o Deus que me enviou aqui, Ele sabe, sabe de tudo. Para Jesus, dê mais forte, irmão. Glória a Deus. Aleluia. Ao Senhor a honra, a glória e o louvor. Nós vamos também estar ouvindo louvando ao Senhor nesta noite a irmã Idaiane. Está com a oportunidade para também estar louvando, exaltando e glorificando ao nosso Deus, ao Deus de Abraão, ao Deus de Isaac, ao Deus de Jacó. Glória a Deus. Aleluia. Santo, santo é o Senhor dos exércitos. Aleluia, Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Amém? Amém. Convido os irmãos a se colocar de pé. Vamos adorar juntos ao Senhor nessa noite. Aleluia. Porque Ele já se faz presente neste lugar. Aleluia, Espírito Santo. Se você quer renovo nessa noite, meu irmão, peça ao Senhor. Aleluia. Pai, me dá disposição para aprender de Ti.
Diga Espírito Santo, Espírito me renova nesta noite. Glória a Deus, Glória a Deus. Santo Deus de Israel. Nós vamos estar ouvindo também, louvando ao Senhor. Quero estar dando oportunidade aqui também ao missionário Josimar, para estar louvando, adorando e glorificando a Deus. E enquanto o missionário Josimar estará louvando ao Senhor, nós vamos estar recolhendo aí
contribuições que você trouxe para estar nos ajudando nesta obra missionária, irmãos. Aleluia. Que Deus continue lhe abençoar de uma forma grandiosa e poderosa. Cada dia nos ajude a fazer esta obra, porque a obra do Senhor nesta terra, Ele quer e Ele precisa que eu e você se disponibilizamos a fazer esta obra, glória, que na qual Ele nos escolheu e nos chamou. Glória a Jesus. Missionário Josimar louvando e adorando ao Senhor. Aleluia. Aleluia, Deus. Glória a Jesus. Salve, amada igreja, com a paz do Senhor Jesus. Amém. Cadê as palmas? Cadê a glória para o Senhor? Eita glória! Glória a Deus! Jesus vai entrar na casa de gente hoje aqui, viu, irmão? Ele já está batendo na porta e Ele quer entrar na sua casa para mudar a tua história. Alabás subi cantará manás. Aleluia! A igreja do Senhor pode ficar de pé para nós adorar, irmão? Eita! Ele já está presente aqui, irmão. Aleluia! Oh, glória a Deus! Nós temos um Deus que nunca perdeu uma batalha, irmão. Nós temos um Deus que nunca perdeu uma luta e nunca vai perder. Aleluia! E você que veio hoje aqui, só em você já está aqui, você já é um vencedor, irmão. Oh, glória! Jesus, cavaleiro do céu, nunca perde uma peleja num campo de batalha. Toda glória a Jesus o Nazareno, toda glória ao lírio dos vales, reino e reis, a estrela da manhã, Ele é reino e reis, a estrela da manhã. Oh, glória! Jesus, cavaleiro do céu, nunca perdeu a peleja, campo de batalha. Jesus, cavaleiro do céu, nunca perdeu a peleja, num campo de batalha. Ele venceu a serpente perigosa e as nações virou de grande poder. Toda glória a Jesus o Nazareno, toda glória ao lírio do vale. Diga! Rei dos reis, a estrela da manhã. Yeah.
sua vida, irmão. Que Deus abençoe a sua família. Jesus, ele está aqui nesta noite para falar com você através da grandiosa palavra dele que vai ser administrada hoje aqui nesse lugar. Aleluia. Que o Senhor Jesus possa visitar cada tenda desse bairro chamado Vajota. Aleluia. Aleluia. Hoje, o Senhor dos Exércitos, Jesus de Nazaré, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus de Abraão, está nesse lugar e ele vai falar com você através da palavra dele. Quem crê, bata palma para Jesus. Eu já agradeço a minha oportunidade desta noite em nome de Jesus. Aleluia, ô glória. Glória a Deus, aleluia. Se essas palmas é para Jesus, bota mais forte. Jesus está neste lugar. Jesus já está aqui para receber a minha e a sua adoração. Aleluia, Deus. Não existe outro Deus além dele. Ele é único e é verdadeiro. Glória a Deus. A ele a honra, a glória e o louvor. Antes também de nós entrarmos na palavra do Senhor, quero estar chamando aqui para estar louvando a Deus. O irmão Serginho já está com a oportunidade para estar louvando e adorando ao Senhor. Glória a Deus. Adore, exalte, glorifique ao Senhor. Glória a Deus. Deus está aqui para te curar, Deus está aqui para te renovar, Deus está aqui para tocar na tua vida, Deus está aqui para te dar vitória, Deus está aqui para virar cativeiro, quem crê? Aleluia! Dê uma linda salva de palmas para Jesus e vai dando glória! Aleluia, Jesus! Glória a Deus! Sai da madre igreja com a paz do Senhor! Amém! Queria estar lá.
lembra que Jesus está neste lugar. O Deus de milagre está neste lugar. Aleluia. Aleluia. Diga assim, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Tá fraco. Diga, Senhor Jesus. Continua a falar conosco nesta noite. Mas quero ouvir a palavra de Deus, irmão. Nós vamos estar entrando na palavra do Senhor. Preste bem atenção que Deus vai continuar falando para a sua vida, para você nesta noite. Deus, Ele lhe trouxe aqui, marcou este encontro com você, para falar contigo, para dizer que te ama, para dizer que tem uma obra na tua vida, para dizer que nada acabou. Jesus ainda tem jeito para a tua situação. Jesus ainda tem jeito para a tua vida. Jesus ainda tem jeito para a tua casa. Jesus ainda tem jeito para a vida dos teus. Não importa a maneira que está, quando Jesus pega, Jesus transforma, Jesus muda. O único que tem poder de transformar e mudar a vida de um homem se chama Jesus Cristo de Nazaré. E Ele está aqui nesta noite. E Ele pode mudar a tua história. Só Jesus pode mudar a tua vida. Glória a Deus. Então nós vamos estar ouvindo a palavra do Senhor. Quero estar convidando aqui o evangelista Leandro Luiz, que de bom grado recebeu este convite para estar aqui nesta noite ministrando a palavra de Deus. Então ouça o que Deus Ele tem para fazer, para falar e para fazer através da vida do servo do Senhor. Amém? Amém. Receba o servo de Deus com a linda salva de palma nesta noite. Glória a Deus. Meus amados e queridos irmãos, é com bastante alegria e considerável satisfação que eu desejo saudá-los com a paz do Senhor. Amém. Antes de fazer uso daquilo que nos fora facultada nessa noite, eu quero externar minha alegria de estar convosco na ocasião desta cruzada evangelística que está sendo realizada aqui nesta localidade, conhecida como Vajota, na organização a Assembleia de Deus Tabernáculo do PECEM, a mesma presidida pelo nosso nobre amigo pastor David Albuquerque. Deus abençoe sua vida. É um prazer estar convosco e saudando o mesmo. Eu faço extensiva minhas considerações a todos os homens de Deus, os pastores que ladeiam aqui o altar. Deus abençoe a vida de cada um dos senhores e de todos os obreiros, cooperadores que estão envolvido nessa cruzada evangelística. Que Deus abençoe a todos, no nome de Jesus. Aos cantores, às mulheres de Deus que estiveram aqui me antecedendo, Deus abençoe a todas, no nome de Jesus. A todos os ministérios que estão aqui de várias denominações, Deus abençoe a todos que vieram somar nessa cruzada evangelística. Eu me faço acompanhado da minha esposa, a irmã Joana, o meu filho Moisés Luiz e a minha sobrinha unificada com filha Ana Larissa. Ambos estão a me acompanhar. Eles estão ali com nossos materiais à disposição dos irmãos. E nessa ocasião eu quero convidá-los a abrir seu exemplar bíblico no livro de Salmos. Livro de Salmos, o número é o 126. Enquanto os irmãos localizam o texto bíblico, eu quero louvar a Deus pela vida do dirigente, que é o evangelista Flávio. Evangelista Flávio, né? E a missionária Nessi. Né? Obrigado, tá bom? Eu sei que era Negi, mas é Nessi, né?
Deus abençoe a ambos que estão com os dirigentes dessa localidade aqui da Vajota, né, pastor? Aqui da Vajota. Salmo 126. Glória a Deus. Localiza no seu texto bíblico, no seu exemplar bíblico, Salmo 126. Se você perceber que alguma pessoa que está ao seu lado não está com o exemplar bíblico, junte-se a ele, junte-se a ela, para que juntos nós venhamos pensar aqui um pouco no Salmo 126. Quantos acharam? Digam amém. Amém. E quando o Senhor trouxe... Vou repetir. E quando o Senhor trouxe. O importante, gente, não é quem levou, mas o importante é quem vai trazer. Olha o que a leitura diz. E quando o Senhor trouxe do cativeiro os que voltaram a Sião, nós estávamos como aqueles que sonham. E então a nossa boca se encheu de risos, ou em outras traduções, de sorrisos, e a nossa língua de cântico, ou em outras traduções, de louvores. E dizia às nações: grandes coisas fez o Senhor por estes, grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos alegres. Traze-nos outra vez, ó Senhor, do cativeiro, como as correntes de água do sul, ou em outras traduções, como as correntes de água do Neguebe. Os que semeiam em lágrimas colherão com alegria. Aquele que leva a preciosa semente, andando e chorando, voltará sem dúvida com alegria e trazendo consigo seus molhos, ou em outras traduções, os seus feixes, e aqueles que têm assento, o tome por gentileza. Os que me ouvem, digam amém. Senhoras e senhores, maximize a sua atenção para mim, por favor. Eu serei breve, eu serei objetivo e eu serei sucinto em minha participação. Senhoras e senhores, o texto que ora lemos, ele narra-nos um dos episódios mais lindos e excepcionais da literatura veterotestamentária. Esse texto, ele está inserido num dos cinco livros poéticos da Bíblia Sagrada. Pregador, quais são os cinco livros poéticos da Bíblia Sagrada? Para quem não sabe, os cinco livros poéticos da Bíblia Sagrada é o livro de Jó, Eclesiastes, Cantares, Provérbios e Salmos. Se não for incômodo aos presentes, repitam após mim. Diga: Jó, Eclesiastes, Cantares, Provérbios e Salmos. São os cinco livros poéticos da Bíblia Sagrada. Todavia, o texto que convidei os presentes para pensar está inserido no Salmo 126. E o Salmo 126, o seu título, a sua epígrafe, é mais conhecido como Salmo dos Degraus ou como Salmo das Romagens. O Salmo de número 126, ele não foi escrito pelo salmista Davi, mas ele foi escrito por um judeu exilado dentro do cativeiro, do versículo 1 aí da sua Bíblia. E esse judeu, uma vez exilado dentro do cativeiro, ele vai trazer em pauta no versículo de número 1, desta forma: e quando o Senhor trouxe. Olha como ele inicia o Salmo 126. E a pergunta que não quer calar é: se Deus está trazendo, a pergunta é, gente, quem levou? Pois o texto não traz em pauta quem levou,
mas está trazendo em pauta quem está trazendo. Por que, pregador? Porque pouco importa quem levou, o importante é quem está trazendo o milagre, a vitória, a providência, a salvação. E eu ouvi um glória a Deus ali. Se você não tem, você pede emprestado quem está do seu lado. Porque o importante não é quem levou, o importante é quem está trazendo. Se você tem mão para levantar e boca para dar glória, assim o faça. Acha dois crentes aí, ou duas pessoas que estão ao seu lado, diga aí, o importante. Não, se você fala e não olha, é falta de educação, tá? Diga aí, o importante não é quem levou. Diga, mas o importante é quem está trazendo a tua vitória, o milagre, a salvação para tua casa. Quem acredita nisso, levante uma das mãos ao céu e dê o maior brado de glória. Glória na rua da Vajota. Glória a Deus. Senhoras e senhores, esse judeu inicia o Salmo 26 usando a expressão "e quando o Senhor trouxe". E a pergunta que não quer calar é: se o nosso Deus, o Senhor, está trazendo, fica uma interrogação: quem levou? E eu estive estudando acerca disso, e eu descobri que no ano de 448 a.C., o rei Nabucodonosor, rei da Babilônia, ele adentrara os portões de Jerusalém. E uma vez Nabucodonosor, com a sua comitiva, dentro de Jerusalém, ele vai entrar dentro do templo e vai profanar três utensílios: o de ouro, o de prata e o de bronze. E uma vez os utensílios da casa do Senhor profanados, Nabucodonosor vai mandar fechar o templo e prender os sacerdotes. Por quê, pregador? Porque os sacerdotes tinham a finalidade de ensinar, discipular e guiar o rebanho de Israel. E uma vez Israel sem liderança, Israel ficaria desgarrado, sem norte e sem direção. Consequentemente, Nabucodonosor, ele vai mandar prender os ferreiros. Por que, pregador? Porque os ferreiros eram especialistas em fabricar espadas, escudos e lanças, instrumentos de guerra que fortalecia Israel para o campo de batalha. E se não tem ferreiros, não tem armas. E se não tem armas, Israel ficaria fraco e vulnerável para o campo de batalha. Consequentemente, Nabucodonosor, ele vai mandar derrubar os muros e queimar as portas. Nota-se que o cenário é de destruição, o cenário está desconfigurado, caótico. E depois que Nabucodonosor, quem me ouve diga amém, depois que ele destruiu Jerusalém, ele vai levar Israel para dentro do cativo, do cativeiro, do versículo 1 aí da sua Bíblia. E eu descobri que restaram alguns remanescentes que começaram a clamar a Deus por mudança. E aí você diz: pregador, mas o templo está fechado. É verdade, mas tem remanescente clamando. Pregador, mas não tem armas para guerrear. É verdade, mas tem remanescente clamando. Pregador, mas não tem liderança. O templo está fechado, muros derrubados, portas queimadas, é verdade, mas ainda há remanescentes clamando. E aí você deve estar perguntando: pregador, e de onde eles tiraram essa força, essa autoestima, esse vigor, essa coragem de vir em rua pública para proclamar e anunciar o evangelho, a salvação? Simples. Sabe por que eles estão clamando?
Sabe por que eles estão ainda levando a sua voz ao Senhor? Por que, pregador? Porque não é o ambiente que vai mudar a minha oração, mas é a minha oração que vai mudar o ambiente. Sim, e eu gostei daquele glória a Deus ali, vou repetir. Não é o ambiente que vai mudar a minha oração, mas é a minha oração que vai mudar o ambiente. Segura na mão de quem está ao teu lado aí com muito carinho. Eu acredito que você tem comunhão com essa pessoa que está do seu lado aí. Balança a mão dele e vê se ele está vivo e acordado ainda. Eu ouvi dizer que aqui em Vajota tem crente vivo, é verdade isso? Balança a mão dele aí, vê se ele está vivo e acordado ainda. Diga para ele aí, não é o ambiente que vai mudar a tua oração. Diga, mas é a tua oração que vai mudar Vajota, Pecém, Taipa, quem crê, São Gonçalo, levante a mão, Icapuí, elevada a série, Micandarai. Só quem tem mão para levantar, levante uma mão ao céu. Uma mão é pouco, levante as duas. Abre a sua boca e dê o maior brado de glória nessa noite. Só quem acredita. Eles estão clamando. E detalhe, senhoras e senhores, é que ninguém clama por clamar. Pregador, se ninguém clama por clamar, a gente clama pelo quê? A gente clama por uma causa. A gente clamamos por um propósito. Nós clamamos por um objetivo. Pregador, e se ninguém clama por clamar? Esse clamor do Salmo 126 aqui é em prol de quem? Quem quer saber, diga bem. Não, eu só falo se vocês quiserem. Vocês não quiseram, pregar essa manhã lá em Fortaleza. Quem quer saber, diga amém. Sabe qual é a finalidade desse clamor aqui? Qual é, pregador? Para Deus entrar dentro do cativeiro. Eu gostei do glória a Deus daquela irmã, vou repetir. Para Deus entrar dentro do cativeiro. Acha duas pessoas aí, diga aí, é hoje, meu irmão. Não, desse jeito eu acho que nem vai ser hoje. Diga aí, é hoje que Deus vai entrar no cativeiro. Então, para toda Vajota ouvir, Deus vai entrar onde? Para toda Vajota ouvir, gente, Deus vai entrar onde? Então, diga comigo, Deus vai entrar no cativeiro. Pregador, por que que Deus vai entrar no cativeiro? Sabe por quê? Porque aonde os teus pés não vai, o teu joelho vai. Eu vou repetir. Aonde os teus pés não vai, o teu joelho vai. Glória a Deus! Eu posso aplicar, gente? Posso aplicar? Tem gente usando mais os pés e menos os joelhos. Aí Deus me trouxe aqui para dizer, usa mais o teu joelho e menos os pés. Que Deus vai entrar onde tu não entra. Que Deus vai assinar o que tu não assina. Que Deus vai decretar o que você não tem poder de decretar. Quem acredita que Deus vai entrar no cativeiro, levante a mão, levante a mão. Abre a boca, faz barulho de glória. Ele vai entrar no cativeiro. Diga para duas pessoas aí, usa mais os joelhos e menos os pés, que Deus vai entrar onde tu não entra. Há uma expressão, pastor David, permita-me citar seu nome, há uma expressão pentecostal, muito conhecida da gente. Cadê o pastor? Ah, tá. Eu procurando o pastor. Pastor é baterista, rapaz, coisa boa. Pastor David, há uma expressão pentecostal conhecida da gente, que crente anda de joelho. Mas quem já ouviu essa expressão? Que crente anda de joelho. E sabe o que é tremendo? É que quando Deus entrou no cativeiro, vai acontecer três coisas. Quantas coisas? Três. Vocês estão aqui ainda, gente? Amém. Quantas coisas? Três. Número um, as correntes vai quebrar. Eita!
quem tá ao teu lado aí, as correntes já quebrou aí? Número 2, as portas fechadas vão se abrir. Número 3, Deus vai quebrar a prisão física e a prisão mental. E eu pergunto aqui para os amados: Deus tem poder ou não tem de abrir porta? Eu não tenho. Está escrito que ele tem a chave de Davi. E a porta que ele abre, e a que ele fecha, então nós não temos dúvida que ele tem poder de abrir porta. Glória a Deus. Mas Deus é Deus de princípios. A priori, no Salmo 126, Deus a priori não vai abrir as portas. Deus primeiro vai quebrar as correntes para depois abrir as portas. Por que, pregador? Primeiro, porque Deus não ilude ninguém. Segundo, porque do que adiantaria Deus abrir as portas para você e você estando preso sem poder usufruir e se beneficiar delas? Deus me trouxe aqui para dizer: tem gente aqui que não está precisando é de porta aberta, é de corrente no chão e libertação. E eu ouço barulhos de corrente caindo no chão. Eita, Jesus. Segura na mão de quem está ao teu lado. Diga aí: Jesus vai entrar hoje. Diga: e quando ele entrar, diga: não tem corrente, não tem algema, não tem cadeia, não tem embaraço, não tem engodo que possa impedir de você entrar por aquilo que Deus tem preparado e reservado para a tua vida. Quem pega, quem acredita, levante a mão, abre a boca, glorifica o nome dele. Se verdadeiramente o Pai vos libertar, vós sereis livres. Glória. Deus não te chamou para ser presa. Deus não te chamou para ser acorrentada espiritualmente falando. Deus te criou para você ser livre. Mas o inimigo sempre tenta te amarrar, te neutralizar e te acorrentar, para você não desfrutar daquilo que Deus preparou e reservou para a tua vida. Mas nessa noite eu ouço barulhos de corrente caindo no chão, e você vai ser uma pessoa livre. Número 2, Deus vai abrir as portas. Eita glória. E se você prestou atenção, eu não falei porta no singular. Eu falei portas no plural. E qual é a diferença? É que Deus não vai abrir uma porta. Glória a Deus. Deus vai abrir é as portas. Comunique-se com quem está ao seu lado e pergunta aí: está preparado, irmão? Desse jeito eu acho que ele nem está. Está preparado, irmão? Para contar o testemunho e para fazer um culto de ação e graça? Porque Deus vai abrir as portas aqui na Vajota. Deus vai abrir as portas no Pecém, na Taípa, São Gonçalo do Amarante. Quem crê, levante a mão, abre a boca. Ele tem poder para abrir as portas. Deus quebrou as correntes, Deus abriu as portas. E terceiro, ele vai quebrar a prisão física e a prisão mental.
E eu faço aqui uma pergunta para os presentes. Qual é a maior prisão? É a física ou é a mental? Eu vou formular minha pergunta para os presentes novamente. Qual é a maior prisão? É a física ou a mental? É a mental. Por que, pregador? Porque existem pessoas que são livres fisicamente, mas são presas mentalmente, psicologicamente e espiritualmente. Então a maior prisão não é a física. A maior prisão é a mental. É a mental. Mas Deus me trouxe aqui para dizer para alguém: eu conheço teus medos, eu conheço teus traumas, eu conheço as tuas experiências negativas, que se dependesse de você, você pegaria uma borracha e apagaria tudo de negativo que aconteceu na tua vida. Mas Deus me trouxe aqui para dizer: eu não tenho uma borracha para te dar, mas eu vou te dar equilíbrio para você viver em meio às experiências negativas e positivas. Pregador, e qual é a revelação? Pega na mão do teu irmão que você vai dizer para ele agora. Você vai dizer para ele assim, ó: se desprenda do passado. Diga: viva o presente, porque o futuro Deus já projetou para a tua vida. Vai lá, seja a boca de Deus para ela, para ele. Diga: se desprenda do passado. Diga: viva o presente, porque o futuro Deus já projetou para a tua vida. Quem acredita, levante a mão. Eu vou dar 30 segundos para você adorar a quem projeta, quem arquiteta, a quem planejou teu futuro. Vai, vai. E que se abra o céu e o teu reino vem. Nossa festa em nosso Deus. Eu vou dar 30 segundos para você adorar. Se ele merece a tua adoração, abre a boca. Se tu acha que ele não merece, fica de boca calada. Mas se tu acha que ele merece, abre a boca. Abre a boca, vai. Ela é bada, seremia, torre, minha, dominaraga. Quem pode adorar? Quem pode adorar? Vai. Você pode adorar? Está dizendo para alguém que eu seja feliz. Desfrute do que eu já fiz e vou fazer na tua vida. Você não pode ter tudo que você deseja, mas até aqui o Senhor tem cuidado de nós. Diga aí para esse irmão do lado aí, se servir de motivação para ele, diga aí: até aqui o Senhor tem te ajudado. Diga: até aqui o Senhor tem cuidado da tua casa, da tua saúde, da tua família. Quem é grato por isso, abre a boca e dê um brado de vitória. O nome dele aí. Quebrou as correntes. Te deu liberdade, te deu vida. Tem gente que está aqui nessa cruzada que não era nem para estar aqui, mas a graça dele superabundou na tua vida e te colocou de pé. Eu pensei que você ia dar o glória a Deus, mas tudo bem. A graça te alcançou, meu irmão. A graça mudou tua vida. A graça mudou tua história. Você acredita nisso? Ele merece tua adoração. Verema no reminaraça. Pastores,
se a corrente quebrou, se as portas se abriram e ele quebrou a prisão física e a mental, nada mais me segura dentro do cativeiro. Eita! E sabe o que é que Deus está mandando dizer para alguém aqui? Esse lugar que você se encontra, que não é evangélico, não é para você estar. Você está no ambiente errado. Deus não criou o cativeiro para você. E Deus está dizendo: eu quero quebrar essas correntes hoje. Eu quero abrir as portas para você. Para você se tornar livre. Então, se nada mais, gente, me segura no cativeiro. Lá vem Israel saindo de dentro do cativeiro. É como alguém que liga para um familiar dizendo: o teu filho, o teu marido vai sair hoje. Aí você diz: que hora ele vai estar saindo hoje da penitenciária? E ele diz: 3 horas da tarde. Quando é 2 horas da tarde, você já está lá esperando, na expectativa de rever, na expectativa de matar a saudade. É assim ou não é? E aqui é tremendo, porque lá vem Israel saindo de dentro do cativeiro. E detalhe, gente, anota essa e leva para casa. Quem sabe da onde veio, valoriza o lugar que Deus te colocou. Glória a Deus! Aleluia! Pergunta aí para esse vaso aí. Pergunta para ele assim, ó. Você se lembra de onde Deus te resgatou? Pergunta aí, tu lembra do que Deus fez e te resgatou? Você lembra do que ele fez na tua vida? Porque de vez em quando a gente tem que lembrar de onde Deus nos tirou. E lá vem Israel saindo de dentro do cativeiro. Só que esse cativeiro tem um dono, que é Nabucodonosor. E Nabucodonosor é a figura de linguagem do diabo, do inimigo. Por quê? Porque ambos têm a mesma finalidade: prender, acorrentar e aprisionar. E eu conjecturo um diálogo entre ambos, dizendo: eles eram meus. Eles eram meus cavalos. Mas por causa desses crentes, desses remanescentes, que em vez de estar em pleno sábado dentro de casa, deitado, estão em rua pública clamando e te adorando. E por causa deles, tu resgatou eles e resgatou elas. Tem glória a Deus dos resgatados aí, irmão? Só quem foi resgatado por ele aí. Inimigo não se dá por satisfeito. Ele diz assim: mas Deus, tem uma coisa. E Deus diga. Aí o inimigo olha para Deus e diz: fora do meu cativeiro, lá fora, o que é que tem? Eles vão viver tristes e vazios. Aí Deus olha para o inimigo e diz: e quem foi que disse que eu resgatei eles, que eu resgatei elas para viverem tristes e vazios? Aí o inimigo pergunta: e o Senhor vai fazer o que com eles? Salmo 126, verso 2, está escrito aí na tua Bíblia. Aí o que diz o verso 2? E então a nossa boca se encheu. A boca o quê? Enchei. Não, a boca o quê, gente? Enchei. E só enche aquilo que está vazio. Encheu de quê? De risos e sorrisos. Por quê, pregador? Porque lá no cativeiro era triste. Lá no cativeiro ia pro reggae, pra balada, pro forró, pra seresta. Mas quando chegava em casa, triste, depressivo, sem perspectiva, desanimado. Porque lá no cativeiro era triste e vazio. E na presença de Deus, cheio e alegre.
alegre e cheio. Você acha que Deus te resgatou para viver triste? Você acha que Deus te resgatou para viver desanimada, desanimado, cabisbaixo, sem perspectiva? Pelo contrário, Deus te resgatou para ser uma pessoa feliz, alegre, sorridente, cheia da graça. Quem acredita, levante a mão, abre a boca. Ei! Deus quer ver você cheio. Por que, pregador? Porque um crente cheio produz mais do que vazio. E tem um provérbio popular que diz que mente vazia é a oficina do inimigo. Mas Deus não te chamou para ser a oficina do inimigo. Deus te chamou para ser a oficina de Deus. Porque o que tem de gente que vai chegar arrebentado, quebrado, depressivo, desanimado, com ansiedade, com um desejo de suicídio, mas você, cheio de Deus, tu vai dar um conselho, vai dar uma palavra, vai fazer uma oração, e alguém vai dizer: ela é minha mãe na fé, é meu pai na fé. Por quê? Porque um dia cheguei quebrado, arrebentado, com pensamento negativo, mas através daquela irmã, através daquele irmão, com conselho, com a palavra, mudou minha vida, mudou minha história. Quando estão preparados para ser pais na fé, aqui de uma geração, no PC, na Vajota, levante a mão, abre a boca, glorifica só quem está preparado para isso. Glória, glória a Deus. Cheio e alegre. Glória. Esse é o modelo que Deus quer para a tua vida. Cheio e alegre. Você consegue dar uma olhada para quem está na sua direita e na sua esquerda? Até porque olhar para o irmão não é pecado. Aproveita, faz uma amizade santa aí. Quem sabe depois do culto ele paga até um jantar e um açaí de sobremesa para você. Isso, dá uma olhadinha aí. Glória! Pregador, para que você pediu para me olhar para a irmã? Para que você pediu para me olhar para o irmão? Para você ver se é a expressão facial dele. Para você ver se é a expressão facial dela é de quem está cheio ou está vazio. Dá uma olhadinha aí. Vim dizer que aqui na Vajota, PC, nos bairros adjacentes tem crente cheio, é verdade isso? Coisa boa é sentar do lado do crente cheio, né, gente? Você fica motivado, você fica alegre, por quê? Porque a alegria, ela contagia. É assim ou não é? Cheio e alegre. Gente, tem coisa melhor do que isso? Do que ser resgatado, cheio e alegre? Do cativeiro agora é resgatado, cheio e alegre. Diga comigo: resgatado, cheios e alegre. Glória! Tem coisa melhor do que isso? Glória a Deus! Porque para você ser cheio do Espírito Santo, você não precisa ter uma expressão fechada no rosto, não. Porque crente cheio é alegre, irmão. Ele não distancia as pessoas, ele aproxima as pessoas. Pregador, e o que é que acontece quando a gente é resgatado, cheio e alegre? Olha o que a Bíblia diz, verso 1. E nós estávamos como aqueles que sonham. Porque quem é resgatado, cheio e alegre, ele começa a sonhar. Aí alguém diz assim: ih, parece Alice no País das Maravilhas. Tá sonhando demais. Porque quem é resgatado, cheio e alegre, irmão, ele começa a sonhar. E Deus está mandando dizer para alguém aqui: ó, volte a sonhar. Porque os sonhos de Deus ele ainda realiza. Diga aí para esse irmão do lado aí: esse sonho não é teu, sonho é de Deus, irmão. Aleluia.
É por isso que tem pedrada, traição, levante, punhalada. Mas não te preocupa não, José, que no final de tudo Deus vai realizar o sonho que ele deu pra tua vida. Aleluia! Glória a Deus! E os irmãos sabem que há uma diferença de quem tem um sonho bom e quem tem um sonho ruim. Qual é a diferença? É que quem tem um sonho bom não quer acordar. E quem tem um sonho ruim, que a gente chama de pesadelo, ele quer acordar. Mas parece que cada vez mais que a pessoa tenta acordar, mais preso fica. E Deus me trouxe aqui nessa cruzada para dizer para alguém: o que você vai viver a partir de hoje não será um pesadelo. Porque tem gente querendo ver da tua casa, do teu casamento, da tua vida um pesadelo. Mas Deus me trouxe aqui para dizer que vai ser um sonho que vai se tornar realidade. Quando a gente está cheio, alegre e resgatado, a gente começa a sonhar, projetar, arquitetar. Aí entra o verso 3. Olha o que diz: e dizia as nações. Aqui não é nação no singular, é nações. E o que é as nações, pregador? É o mundo. E o que é que o mundo inteiro está dizendo? Grandes coisas fez o Senhor. Por quem? Por estes. Aí a igreja se inflama da glória e diz: peraí que a gente vai falar também. Grandes coisas fez o Senhor por nós. E por isso estamos. Estamos. Dá uma olhada para quem está ao teu lado, vê se ele está alegre mesmo aí. Aleluia. Grandes coisas fez o Senhor por nós. E por isso estamos. Alegre. Pregador, quem está aqui do meu lado não esboçou um sorriso. Alegre. Pregador, quem está aqui do meu lado aqui nem sorriu. Pois se a casa de Deus, a presença de Deus, ela não te gera mais alegria, nenhum lugar no mundo também te dará mais. Não é eu que digo, é o salmista que diz. Davi pegou a harpa dele, lá vai Davi, alguém diz: vai para onde? Ele: para a casa do Senhor. E o que é que tem na casa do Senhor que aqui não tem? Fartura de alegria. Te alegra, meu irmão, que não era nem para você estar aqui, mas Deus te deu a dádiva de hoje deitar e levantar. Colocou o alimento na tua mesa, colocou ar nos teus pulmões. Diga aí para esse crente aí: te alegra, meu irmão, você está vivo, está na presença. Grandes coisas fez o Senhor pela tua vida. Você não pode ter tudo que deseja, mas ame tudo que ele já te deu. Quem acredita, levante a mão e dê glória. Diga para esse irmão do lado aí: você sorrindo fica mais bonito, irmão. Grandes coisas fez o Senhor por nós. Você quer se incluir? Eu vou dar a oportunidade de você se incluir. Grandes coisas fez o Senhor por nós. E por isso estamos. Amém. Dá uma olhada aí, vê se ele está alegre agora aí. Te alegre, irmão. Te anima. Olha com um sorriso aí. Aleluia, Deus. Grandes coisas o Senhor tem feito pela tua casa. Glória a Deus. Tua vida, pela tua família. Confunde o inimigo com esse sorriso. Grandes coisas fez o Senhor por nós e por isso estamos. Aí vai dizer: os que semeiam em lágrimas colherão com. Então quer dizer que primeiro vem a lágrima, para depois vir a alegria. Pregador, então por que que ele primeiro chora para depois sorrir? Ah, por quê, gente?
Porque quem chorou ontem vai aprender a valorizar o sorriso de hoje. Porque quem não chora não valoriza o que tem. E Deus está dizendo, tu primeiro vai chorar para depois tu sorrir. Porque o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem. Mas olha o que diz o texto: os que semeiam em lágrimas, ou seja, ele vai fazer um percurso chorando, mas no mesmo percurso que ele foi chorando, é o mesmo que ele vai voltar sorrindo. Porque o importante não está como eu venho. Porque vim, você vem de qualquer jeito. Mas o importante é como tu vai voltar. Porque tem alguém que olhou para ti e diz: ih, lá vai para a cruzada na Vajota. Vai voltar do mesmo jeito. Olha lá, vai lá só ser besta. Olha lá, não vai receber nada. E você ouviu tudo e não falou nada. Porque você entende que quem vai dar resposta não é você. Quem vai dar resposta é Jeová. Ele foi chorando, mas vai voltar sorrindo. Porque o segredo não está quando eu venho, o segredo está como eu vou voltar. E detalhe, pega essa. Sabe o que é tremendo? É que ele não mudou o caminho. Deus está dizendo, no mesmo caminho que tu passou chorando, no mesmo percurso que tu fez cabisbaixa, no mesmo caminho, no mesmo trajeto que tu passou desanimado, é o mesmo que tu vai voltar de cabeça erguida, sorrindo e cantando o hino da vitória. Segura na mão de quem está ao seu lado, diga aí, não mude de rua, não mude de igreja, não mude de bairro, porque Deus vai te honrar, te exaltar. Deus vai te dar alegria. É na mesma rua, é no mesmo bairro, é na mesma cidade. Quem pega, quem acredita, levante a mão, abre a boca, faz barulho de glória. Não precisa mudar. Diga para duas pessoas aí, a volta vai ser melhor. Versículo 6, o último versículo para a gente encerrar. Aquele que leva não é aquele que traz, é aquele que leva a preciosa semente. A semente é grande ou é pequena? A semente é grande ou é pequena? Pastor, deixa eu perguntar só mais uma vez para tirar a dúvida. Que até eu fiquei na dúvida agora. A semente é grande ou é pequena? A semente é pequena. Falou pequena, pontuou. Pregador, mas tem uma semente ali que é grande, mas no geral, no todo, a semente é... Então quer dizer que ele está andando com aquilo que é? Alguém diz, é tão pequeno, mas está fazendo ele andar. Aleluia! Não, mas o ministério é pequeno, mas está fazendo ele andar. Não, mas a oportunidade que deram para ela é pequena, mas está fazendo ela andar. Não, mas a chamada é pequena, mas está fazendo ele andar. Pregador, então por que que ele está andando com aquilo que é pequeno? Quem quer saber, diga amém. Amém. Sabe por que que ele está andando com aquilo que é pequeno? Porque é melhor você andar com aquilo que é pequeno do que ficar parado com aquilo que é grande. Deus não vai te dar o que tu não pode levar. Deus não vai te dar o que tu não pode conduzir. Seja fiel no pouco e no muito Deus te colocará. Prega.
pregador, me dá um conselho nessa noite. Lá vai, diga pro Vasco do lado aí, não despreze. Não, desse jeito ele já desprezou, hein? Desse jeito ele já desprezou. Diga aí, não despreze o que é pequeno hoje. Por que, pregador? Porque quem despreza o que é pequeno hoje não está preparado para usufruir do que vai ser grande amanhã. Nada começa grande, senhores. Eu costumo dizer que não existe igreja pequena. Existe igreja em fase de crescimento. Eu acho isso lindo, porque quem vê uma árvore bonita, frutífera, com sombra, com fruto, não viu o primeiro estado dela pequeno. A semente se tornou uma grande árvore. E os irmãos sabem que a semente, antes de crescer para cima, ela vai ter que crescer para baixo, sem ninguém ver, sem ninguém pontuar. Quando fala de semente crescer para baixo, fala daqueles crentes que estão em oração dentro das suas casas, nos intervalos de almoço, no trabalho, muitas das vezes até dentro do banheiro, se consagrando, orando, chorando. O que é isso? Crescendo para baixo. Por que, pregador, que tem que crescer primeiro para baixo para depois para cima? Porque se a semente cresce para cima sem raiz, ela morre. E Deus está dizendo, antes de eu te fazer aparecer em cima, você tem que criar raízes para baixo. Porque aqui em cima tem luta. Aqui em cima tem dia que tu quer uma oração e tu tem que dar a oração. Aqui em cima tem dia que tu quer uma palavra, mas tem que dar uma palavra. Aqui em cima tem dia que tu tem que pregar sorrindo e chorando por dentro. É assim ou não é, pastores? Aqui em cima o vento bate mais forte. Porque aqui em cima tu tem que mostrar exemplo e modelo para todo mundo. Para a igreja, para os membros, para a família. É assim ou não é? E Deus está dizendo, antes de tu aparecer em cima, eu vou te dar estrutura e raízes para baixo. Pergunta para duas pessoas aí, ainda tem raiz aí, irmão? Glória! Porque crente que não tem raiz, qualquer coisinha quer sair da igreja. Qualquer coisinha, vou sair da igreja, vou desviar. E qual é o problema, irmão? Não é porque eu vejo muito problema na minha igreja. O problema tem em todo canto. É no trabalho, é na escola, é no colégio, é em qualquer lugar. E se Deus está te mostrando o problema, é porque Deus vê que tu tem capacidade de solucionar o problema. Glória a Deus. Na sua família tem problema, tu deixa de ser membro da família por causa do problema? Jesus não fez nada de ruim para você querer sair da presença dele. A semente cresceu e se tornou uma árvore. E quem vê a árvore hoje bonita, com sombra, com fruto, quer desfrutar dela. Só que tem gente que vai se aproximar pelo fruto e pela sombra. Mas tem a terceira classe de pessoa que vai se aproximar de você para tentar te ferir com o machado. E para ferir a árvore, não se fere de longe. Para ferir ela, tem que ter o contato com ela. E Deus está mandando dizer para alguém aqui: cuidado com quem se aproxima de você. Porque nem todos que se aproximam são admiradores do fruto, admiradores da sombra que você proporciona hoje, referência, mas querem te ferir para te machucar e te matar.
Mas diga para duas pessoas aí, mas Deus vai revelar. E o machado vai cair por terra. Quem crê, levante a mão e dê glória. Aquele que leva a preciosa semente andando e... Vamos lá, andando e... A Bíblia não está dizendo que ele está correndo. A Bíblia não está dizendo que ele está parado. Ele está o quê? E andando quer dizer que ele está em andamento. Porque se a Bíblia diz, aquele que para chorando é uma coisa. Aquele que corre chorando é outra coisa. Mas olha o que a Bíblia diz. Aquele que leva a preciosa semente andando e... Ou seja, gente... A lágrima cai, mas ele continua. Glória a Deus. Ele está chorando, mas continua. Está tudo dando errado, mas ele continua. Pergunta para quem está ao teu lado aí: tu vai andar ou vai parar, irmão? Qualquer coisa você quer parar, qualquer coisa tu quer desanimar, quer entregar o ministério, quer entregar teu cargo. Qualquer coisa que tu quer desanimar, levanta a tua cabeça. Tá chorando? Continua andando. Pregador, é porque tu não sabe como é que tá a minha casa. É verdade, não sei, mas continua andando. Tô sem força. Continua andando. Tão se levantando contra mim. Continua andando. Tão me denegrindo. Continua andando. Não é porque tão me queimando. Continua andando. Não é porque não tem oportunidade. Continua andando. Não é porque a porta fechou. Continua andando. Não é porque perdi o emprego. Continua andando. É porque minha casa se alimenta. Continua andando. É porque a conta chegou. Continua andando. É porque meu filho está dando problema. Continua andando. Eu vou ficar aqui até tu dar glória. É porque não tem recurso. Continua andando. Só quem vai andar, levante a mão, abre a boca, releva chupa e dera saia. Haja o que houver, venha o que vier, irás prover de novo. Fica de pé adorando, fica de pé. Eu creio em ti, eu não vivo do que vejo. E o quê? Eu vivo do que creio, irás prover de novo. Eu creio em ti. Aquele que leva a preciosa semente andando e chorando voltará. Diga comigo, voltará. Voltará. Alguém chega na sua casa e diz assim: a irmã tá aí? Não, ela foi ali num culto na Vajota. Já ela volta. É como alguém que chega na tua casa e diz: o irmão tá aí? Não, ele foi ali num culto na Vajota, mas já ele volta. E como é que vai ser essa volta? Olha o que a Bíblia diz. Aquele que leva a preciosa semente andando e chorando voltará. Se tu não der um glória, eu vou aí agora. Como é que vai ser essa volta? Sem dúvida. Diga comigo, sem dúvida. Porque sem dúvida. Você já viu uma pessoa com dúvida? Ah, não sei se eu vou. Já viu uma pessoa com dúvida? Será que essa palavra é para mim? Será que eu absorvo ela? Será que é de Deus? A pessoa com dúvida, ela não toma posse daquilo que Deus está falando para ela. E o inimigo está dizendo, ela não pode voltar com convicção daquela cruzada. Eles têm que voltar é com dúvida. Mas Deus está me dizendo aqui para dizer para alguém aqui: tu não vai voltar hoje com dúvida. Vai voltar hoje é com convicção. Deus está tirando dúvida do coração de pessoas aqui. Incertezas e passes. Vai voltar sem dúvida. E o que mais? Com alegria.
Porque tem gente que apostou dizendo, vai voltar triste. Aí Deus está dizendo, tu vai voltar é alegre para confundir o diabo. Sem dúvida, com alegria. E para fechar, diga comigo, e levando os feixes. E o que é um feixe, gente? O que é um feixe? Porque na Vajota tem feira, pastor? É de verdura, fruta, tem não? Só em pezinho? É? Quando você vai na feira, ali no Pecém, e quer comprar várias verduras, como é que você diz pro feirante? Vocês não dizem nada, gente? Ah, vocês não vão na feira? Vocês são chiques aqui, hein? Vou perguntar de novo. Quando vocês vão aqui na feira aqui do Pecém, que as irmãs que comprar várias verduras, como é que vocês dizem pro feirante? Pronto, mas como é que eles chamam no coletivo? Você quer comprar várias verduras? É feixe? É molho? Como é que diz aqui? É o que, irmã? Pronto, você falou, me deu um molho de verdura aí, ele tá entendendo que é o carro. É assim? Então quer dizer que molhos não só é uma verdura. É as... Olha o que a Bíblia está dizendo. Vai voltar sem dúvida. Vai voltar com alegria e com feixe. Pergunta pro irmão aí, tu entendeu, irmão? Se você tivesse entendido, tinha dado glória a Deus bem alto aí, o fundo dessa cadeira. Porque Deus está dizendo para alguém aqui, tu não vai voltar, não é com a vitória. Você vai voltar com feixe de vitória. Pastor David, que Deus é esse? Que Deus é esse que eu chego na cruzada com uma semente e volto para casa com feixe? Cai pra esse irmão aí, esse é o Deus que tu serve. Chegou na cruzada com a semente, coisa pequena, mas vai voltar com feixe, coisa grande. Quem pega, quem acredita, levante a mão, abre a boca, glorifica, coisa grande. Oh, maravilha! Levante suas mãos pro céu assim, ó. Deus está colocando um feixe aí na tua mão. Eita! Se prepare, viu, irmão, para fazer um culto de ação e graça. O pastor David vai ter que dar um jeito na agenda dele. Por que que ele vai ter que dar um jeito na agenda dele, pregador? Porque vai ter crente que vai dizer assim, pastor, segunda-feira o culto é na minha casa. Eita! Aí vai chegar outro irmão e vai dizer, na terça é na minha. Aleluia! Aí outro irmão, e na quarta é na minha, e o outro na quinta é na minha. Glória! Diga pra quem tá do lado aí, nem vai dar tempo. Você tem inveja de mim. Porque é vitória na tua casa, é vitória na minha. É culto de ação e graça na tua, é culto de ação e graça na minha. Quem crê, levante as duas mãos pro céu bem alto. As duas mãos pro céu bem alto. Elevada sere me como anuncia. E haja o que houver. E ao que vier, irás prover de novo. Diga, eu creio em ti. Eu creio em ti. Viaja o
gritar aqui. Permita, moça, Deus quebrar essas correntes. Permita-me, rapaz, Ele quebrar essas correntes. Ele quer abrir portas pra você. Levada, detere me agora, é minha santa, é minha naragá. História. E eu vou contar 10, 9, 8. Sabe o que é que Deus está mandando dizer aqui para uma moça aqui? Tu tá levando esse fardo pesado porque tu quer. Glória, glória a Deus. Esse fardo, moça, não é para tu tá levando. Deus quer tirar esse peso. Deus quer tirar esse fardo. Porque Ele tem um fardo leve para te dar. Venha. Pregador, eu tô com vergonha. Não é vergonhoso você vir aqui na frente, não. Vergonhoso é essa igreja aqui subir e você ficar. Venha, vou orar agora. Leandro, mais do que adianta eu vir na frente agora e fazer tudo errado amanhã. Sabe o que é que Deus manda eu te dizer? Se você vir na frente aqui agora, o amanhã Deus vai cuidar da sua vida para você. Venha. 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 Tá vindo mais um? É, aplauda Jesus, gente. Bem forte. Bem forte. Se tiver alguém do seu lado aí, convida ele, convida ela. Às vezes a pessoa que está do seu lado aí precisa só de um, de alguém para motivar. Pregador, porque eu vim aqui pensar, cruzar, porque eu gosto só de ouvir o louvor, eu gosto de ouvir a palavra. Pois é, se só em ouvir você já gosta, quem dirá quando tu começar a servir a ele? E mais alguém, gente? Vou orar agora. Eu não quero cansar aqui os irmãos aqui. Bota uma cadeira aqui para essa senhora aqui, por gentileza. Eu não quero cansar os irmãos aqui na frente. Mas Jesus quer fazer coisas grandes na sua vida. Glória a Deus! Isso aqui me motiva. Uma senhora dessa idade aqui, de pé aqui, ó, me motiva mais. E mais alguém? Eu vou orar agora. Pregador, me lança um desafio. Quer um desafio? Vem provar Jesus uma semana. Se for ruim, tu sai. Vai ser a semana mais marcante e memorável da tua vida. Quem prova dessa água aqui, outra água não quer mais beber. E detalhe, é que você tem consciência que esse aqui é o único caminho. Glória a Deus. Não vai vir? Pregador, tu pode orar por mim depois da cruzada ali? Não.
ser aqui, ó. Aqui. Aleluia. A Bíblia diz: se tu me confessar diante dos homens, eu vou também te confessar diante dos anjos no céu. Mas se tu me negar diante dos homens, também eu vou te negar diante dos anjos que está no céu. É melhor você se acertar com Deus agora do que no final. Por que, pregador? Porque se tu se acertar com ele agora, ele é advogado. Ele não é advogado de acusação, é advogado de defesa. E no final, ele não vai ser mais advogado, vai ser juiz. É você que decide. Acertar com ele agora ou acertar com ele no final. Se eu fosse você, se acertaria agora. Porque no final vai ser mais sério. Estenda a mão pra cá que eu vou orar. Aleluia, Deus. Era pra ter mais gente aqui na frente, tá, pastor David? Mas eu não vou insistir em cansar os irmãos em pé. Mas você tem consciência que é pra você estar aqui, ó. Vai ser necessário Deus te colocar mais no estreito. Vai ser necessário Deus te trazer pelo anzol. Porque tem peixe que vem pela rede, né? Não resiste. Mas tem uns que tem que vir pelo anzol. Quer vir pelo anzol? Ok. Vou orar. Senhor Deus e Pai, nós queremos te apresentar, Senhor, essas quatro vidas aqui que estão diante do teu altar. Eu não conheço eles, mas tu conhece o deitar e o levantar. E nós queremos te pedir, Senhor, que as escamas venham cair. E que eles venham ter uma visão ampla do teu reino. Deus, abençoa. E nós profetizamos que a glória da segunda casa vai ser maior do que a da primeira. Toma a vida deles nas tuas mãos, a casa, a família. E que eles venham sair daqui diferentes, Pai, de como chegou aqui. Que o Senhor abençoe, escreva o nome deles no livro da vida. Para quando a trombeta tocar, eles entrar pelos portões celestiais. E se a igreja presente crê e concorda, diga amém. Dá um abraço quem está do teu lado aí. E diga para ele: leve para casa seus molhos, seu peixe. Volte para casa e deposita a vida. Vai lá, irmão, dá um abraço a essa pessoa. Meu Deus, dá um abraço de amor, de carinho, de confraternização, de respeito. Isso. Um abraço não arranca pedaço não, irmão. Vai lá. Abraça quem tá vivo. Abraça quem tá do seu lado. Isso. Sai do teu lugar, dá um abraço nele, irmão. Profetiza na vida dela. Profetiza na vida dele. Vai. Vai. Eu não te trouxe até aqui para morrer. Isso. Será que você se esqueceu? Levante a mão. Eu penso mais alto. Pra encerrar adorando. Levante as mãos. O meu caminho é melhor que o seu. Então levante a cabeça. E volte a projetar. E o quê? E não risque nada no papel. Porque eu sou fiel. Canta, igreja! Quem começou a boa obra é o quê? É fiel pra terminar. No seu tempo e na sua hora. Ele tudo cumprirá. Faz os céus e faz a terra. Sua palavra não vai passar.
ser grata ao Senhor por essa oportunidade. Louvar a Deus pela vida do pastor David, todos os obreiros que estão empenhados, todos os irmãos que compõem Assembleia de Deus Tabernáculo aqui na Vajota. Deus abençoe a todos os irmãos. E eu quero só avisá-los que ao término dessa cruzada, a minha esposa, a irmã Joana, levante a mão, irmã Joana. Pronto, ela está ali, gente, na frente da igreja. Ela está lá com nossos materiais, tem bíblias, tem livros, tem gravatas, tem cinto, tem muita coisa boa ali que ela trouxe à disposição dos irmãos, tá? Que Deus abençoe os irmãos e o microfone retorna aqui à direita. Deus abençoe. Glória a Jesus. Quem pode dizer Jesus? Jesus. Muito obrigado. Obrigado. Espírito Santo. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Deus, ele é fiel. Glória a Deus. Aleluia. Deus continue abençoando grandemente a vida do nosso amado e querido irmão Leandro Luiz. Te agradecemos, né, por ter vindo, saído de Fortaleza e vindo até aqui para estar ministrando a palavra do Senhor. Antes da gente estar fazendo os sorteios, irmãos, eu quero aqui também externar meus agradecimentos. Tivemos pessoas que nos procuraram e ofereceram apoio, ajuda. Então, louva a Deus pela vida daqueles que nos apoiou, tem nos ajudado a proclamar o Evangelho e a estar fazendo a obra do Senhor. Para estar realizando esta cruzada, a gente teve apoio do supermercado Comprimax, tivemos o apoio do supermercado Vasconcelos. E se você também quiser que comer um pão bom e gostoso, procure a padaria do irmão João, ali no Pecém. Sempre tem sido um ajudador e um apoiador desta obra. Recebemos também o apoio da empresa Tessé. Recebemos a ajuda e o apoio também do irmão Wilton. Recebemos também o apoio do presidente do sindicato, né, portuário, Antônio Carlos, do nosso amigo também, empresário Castro, ali do PECEM. E recebemos também o apoio, irmãos, no transporte, do nosso amigo e amado irmão Pereira. E também recebemos o apoio do nosso amado irmão e querido Jorge, né? Então, quero louvar a Deus pela vida de todos aqueles que nos apoiou, tem nos ajudado. E louvo a Deus também pela vida de cada irmão que compõe a Igreja Assembleia de Deus Tabernáculo, tanto ali do PECEM como aqui da Vajota, que nos ajudou também a estar arrecadando para estar fazendo essas cestas básicas, para hoje estar aqui também sorteando e abençoando a vida dos irmãos, tá bem? Dê uma linda salva de palmas para aqueles que são apoiadores da obra de Deus e para a sua vida, irmão. E você é um apoiador da obra de Deus. Então fica aqui o meu muito obrigado e agradecimento aos irmãos que receberam o convite também para estar aqui conosco louvando a Deus. A irmã Raquel, a irmã Idaiane, irmão Serginho, são de outro ministério, mas receberam um convite e vieram estar aqui adorando ao Senhor. Agradeço a Deus também pela presença do meu amigo pastor Evânio, que Deus continue abençoando todos os obreiros, todos os irmãos, que Deus abençoe grandemente. Amém? Glória a Deus. Diga Jesus. Obrigado. Aleluia. Nós vamos estar, irmãos, dando prosseguimento agora com o sorteio. A gente também recebeu aqui um relógio abençoado, onde os irmãos tiveram aí vendendo esse sorteio para estar ajudando nesta cruzada. Cadê, minha fé, aqui o sorteio? Agradeço a Deus pela vida daqueles que compraram, daqueles que venderam. Glória a Jesus. Nós vamos estar sorteando esse relógio. Cadê o relógio? Eu acho que tá lá no carro, viu? Tá lá no carro. Pega lá, meu filho. Em nome de Jesus. Glória a Jesus.
Nós vamos estar sorteando, irmãos. Então, desde já eu agradeço àqueles que se comprometeram, àqueles que realmente pegou e se comprometeu. Muito obrigado, né? A obra de Deus, ela agradece. E aquele que for sorteado, Deus continue lhe abençoando grandemente. Os irmãos que pegaram a numeraçãozinha também das cestas básicas, segure aí que nós vamos já sortear, viu? Para a glória de Deus. Aleluia, Jesus. Irmãos, quem ganhou o relógio, né, e vai sair daqui abençoada com esse relógio, a irmã Eleni. Bata a palma para Jesus, para a irmã. Depósitozinho, cadê? Tava dentro. Pega o depósitozinho aí, que aí tá os papelzinhos no sorteio das cestas. Pediu o missionário Josimar pra ficar aqui, a gente pra estar entregando aquele que for sendo sorteado. Você vem aqui à frente, pega a sua cesta e vai sentar dando glória. Vamos lá. Número 8. Número 8. Irmã Maria. Bata a palma para Jesus. A irmã Josimar tá aí, ajuda aí. Vamos lá, irmão. Para a segunda. Nós temos aqui 20 cestas básicas que foram arrecadadas com a ajuda e o empenho dos irmãos. 69. Cadê o 69? Não tem o 69? Se não... Pronto, aqui. Irmão Maurício. Vamos para a próxima. Número 82. Tem o número 82. Tá lá atrás. Tá vindo ali. Glória a Deus. Número 82. Vamos para a próxima. Número 6. Alguém tem o número 6 aí? Número meia dúzia. Não tem? Vamos pro próximo. Número 55. Alguém tem o 55? Vem? Vai, vem, tá lá atrás também. Glória a Jesus. Número 55. Vamos pro próximo. Número 71. Alguém aí tem o 71? Não tem? Vamos pro próximo. Número 21. Vamos pro próximo. Número 94. Alguém tem o 94? Vamos pro próximo.
Número 23. Alguém tem um 23? Tem? Vem ali. Número 23. Eita, vou ali um papelzinho. Deus abençoe. Vai embora, viu? Número 80. Alguém tem 80? Não tem? Pegou, Fá. Segura, não, segura aqui. Vamos pegar o que voou. 72. Olha aí, ó. E 15 em hora, viu? Olha quem é. Oi. Mulher de fé. Irmã Célia. Foi o que quis ir embora, viu, irmã Célia? Olha aí. Aí podia ter me errado. Vamos falar pra buscar lá no pé da cerca ali embaixo. Número 20. Alguém tem o 20? Da Joane? É da Joane. Não? Antes... É da irmã Joane. Não é teu, não? É não, é da irmã Joane. Número 27. Não tem o 27? Número 66. Tá ali lá no cantinho ali, 66. Número 74. Alguém tem o 74? Vem ali, ó. Deus abençoe. Número 79. Alguém tem um 79? Vem um 79? 79. Número 2. Alguém tem um 2? Lá está lá atrás, lá, lá vem. Glória! A raça é o senhor, viu? Número 1. Um. Alguém tem um? Pronto, um e o 2, olha. Um e o 2. Fogo. Eita! Número 22. Deus abençoe. Deus abençoe, em nome de Jesus. Tá aí o 22. Número 52. Tem um 52? Tem. A irmã Jaqueline. Fogo. Número 86. Alguém tem 86? Deus abençoe. Não tem? Vamos pro próximo. Número 29. Ninguém tem um 29? Número 29 tem? Tem. Cadê? Ah, tá ali a irmãzinha. Número 62.
número 62, aí 2962. Número 19. Tem um 19? Tem. Tem duas, né? Número 3. Alguém tem o 3? Não tem. Número 5. Alguém tem o 5? Não tem o 5? Tem? Tem o 5? E o último número, 49. Tem o 49? É o rapaz aqui. Pronto. Ganhou do... Quem pode dar uma linda salva de palmas para Jesus, irmão? Se a gente pudesse ter arrecadado mais, né? Foi de coração. Que Deus abençoe a todos vocês que estão aqui conosco, adorando a Deus. Muito obrigado. Que Deus abençoe cada vez mais a vida de vocês. Convido vocês a se pôr de pé para a gente encerrar e vocês receberem as bênçãos apostólicas nesta noite. Levante as mãos para o céu. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e as divinas consolações do nosso amado e amigo Espírito Santo esteja na sua vida, na sua casa, na sua família. Quem crê, recebe, diga. Amém. E a paz do Senhor, seu irmão, que Deus em Cristo lhe abençoe, em nome de Jesus. Amém. Sua presença está neste lugar, eu posso sentir, vou glorificar. Ele é poderoso, ele é Jeová, o impossível para ele.